Bom dia, cidadãos da internet, que é Pedro Vasconcelos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui com mais um episódio da nossa série de The Binding of Isaac, galera. Exatamente, vamos jogar mais um pouquinho de Isaac no nosso save do YouTube. E vamos lá. Nós estamos aí, então, jogando no hard. Da última vez nós tentamos jogar de Judas e falhamos miseravelmente. E... então hoje eu quero algo easy, eu quero jogar de Azazel. Jogar de Azazel é tranquilo, é na paz, é na alegria do Senhor. Então vamos jogar de Azazel, o Senhor da Mini Brimstone. E é isso aí, Flatworm, ok? Aqui nós... ai meu Deus, cara, eu não sei porque agora tá dando isso. Proptose, Short Range Mega Tears. Eu não... isso é aquele item que faz você ficar com... com as lágrimas... umas lágrimas pequenininhas, gigantes no início, mas que elas ficam pequenininhas depois de um tempo. Eu não sei se isso é bom ou ruim com a Brimstone do Azazel. Eu literalmente não faço ideia se isso vai ser um benefício ou não pra gente. Eu não sei porque, desde as últimas vezes que eu liguei o jogo, eu tô tendo esse negócio que eu não consigo mais entrar carregado com o meu tiro de Brimstone ou de Mom's Knife na sala. Eu... tipo, você entra na sala e você imediatamente gasta a, se você estiver carregando o seu tiro. Eu não sei se isso foi algo do patch ou se é alguma coisa que eles colocaram sem querer. Eu só sei que é chato pra cacete eu não poder carregar. Eu gostava muito de poder chegar na sala com a minha Brimstone carregada, mas isso está sendo praticamente impossível. E olha, te contar que... tá bem de boa, viu? Tá bem legal o meu dano. É, vamos ver o que nós temos aqui. Por favor, uma chave e uma bomba dessa pedra. Não, um baú de chave não, amigo. Uma chave e uma bomba que eu precisava daquela pedra de Tinted Rock, porque tinha outra Tinted Rock aqui. Tem outra Tinted Rock aqui que eu não vou poder pegar. Porque, e obviamente eu queria ir ali na minha... na minha loja. É, eu tô achando que talvez eu esteja dando mais dano do que o normal, mas eu não tenho muita certeza. E vamos lá, infelizmente não temos chave nenhuma, 17 centavos, não vamos poder olhar a nossa loja. Vamos torcer pra achar umas chaves por aqui. Meu Deus, temos aqui na nossa sala duas pílulas dessa vermelha, que é uma bad trip, que eu não vou pegar. Vamos usar a minha default pra sair daqui. E... ok, droga, eu esqueci que aquele cara era um cara que dava dano. E aí eu explodi ele no galho errado. Eu já devia ter usado ele pra explodir aquela Tinted Rock ali. Vamos pegar isso daqui. Porque obviamente, você fala, poxa Pedro, você vai ter que enfrentar dois chefes por um baú cinza, tipo, que coisa horrível. E eu concordo inteiramente com você, mas o que eu posso fazer? Eu tô numa situação meio desesperada, que eu tô precisando dos itens consumíveis. Então veio uma chave e uma bomba, cara. Eu tô pagando por chaves e bombas. Tá complicada a situação. Explodir esse mulibum aqui. E essa desgrameira aqui. Caramba, como eu odeio esses bichinhos que criam aranhas, cara. Eles são literalmente a minha... uma pedra no meu sapato. Mas tudo bem, temos um arcade aqui, que interessante. Tough Love, Two Shots. É o segundo Curse of the Blind que eu pego seguido, o que é muito chato. Então, se você puder parar o jogo, eu agradeço. Porque dois Curses of the Blind seguidos, ninguém merece. Vamos pegar aqui dois corações, muito bom. Vamos lá. Ok. Aqui. Outra bomba. Eu até procuraria ver se a minha... se a minha sala dourada está perto da minha loja. A minha sala secreta, na verdade, desculpem. Mas isso... não tem mais como entrar na minha sala... na minha loja pela minha sala secreta. Isso foi corrigido, entre aspas. Foi mudado pelos desenvolvedores do jogo. Então, é isso aí. Mas eu achei uma chave, então tá tudo bem. Vou comprar isso aqui porque é The Battery. The Battery é sempre bom, apesar de eu não ter com o que usar a Battery nesse momento. É, pode vir a ser útil. Vamos dar uma limpada aqui no cocôzinho. Cocôzinho sempre pode ser útil, sempre pode ter aí um Petrified Poop, que é um bom trinket. Aqui. Vamos lá.
Beleza. E... ok. E lá se vai o Jingle. Jingle Bells. Temos aqui um HP Up. Muito bom. Guppy Scholar. Eternal Life. Vamos sair e torcer pra estar aberto. Não está. Cara, Curse of the Blind, cara. Curse of the Blind é horrível. Consegue ser pior do que tudo. Porque você simplesmente... cara, que raiva que eu tenho de Curse of the Blind, na moral. Tipo, não devia ter no jogo isso. Tipo, uma curse tão ridícula. Três baús vermelhos. Com certeza eu vou abrir. Opa. É, vamos lá. Vamos usar essas pílulas só pra... né, pelo caso de uma delas ser aí um bombs aqui. Desculpa, um telepills no caso, que me preveniria de ter que enfrentar esses inimigos aqui, já que eu não tenho um item de barra de espaço pra carregar mesmo. Tanto faz como tanto fez. Mas eu outra chave, então acho que acabou valendo a pena. Não tem nada ali. Nada aqui. E nada aqui. Ok. Quantas salas vazias? Ui, droga. Esse aqui é o cara que explodia, mas não tinha muito o que eu podia fazer ali nesse momento. Vamos lá. E... beleza. Muito bom. Um 4 chaves, um 0 que temos aqui na minha sala dourada. 99 bombas. Ok. Muito obrigado, jogo. Vamos ver aqui. Nada. Obviamente, esses cogumelos podem ter coisas boas dentro. Nossa, eu ainda fiquei no raio daquela explosão, sério mesmo. Tudo bem, olha aqui. Lucky Up. Lucky Up é sempre bom. Vamos aqui a nossa sala secreta. Nope. Talvez ali pra baixo. E... nope. Pra cá não, também não tá um bom lugar pra ter a nossa sala secreta. Desculpem pelo... eu não sei o que realmente... de novo, eu não sei o que tá acontecendo pra ficar desse jeito o meu tiro, dele ficar soltando um míssil de cada sala. Então eu tenho que ficar sem carregar o tiro, que é muito difícil pra mim, porque é uma parada que eu tenho feito, que eu faço há muito tempo. Lemon Party, muito bom. Lemon Party, obviamente uma pílula é boa. Vamos ver aqui. Infamy. Damage Reduction, sempre bom. Beleza. Matar esse aqui com o meu... com o cubinho de carne, porque... não tem por que a gente ficar perdendo tempo. Opa. Beleza. Fazer tudo aqui. Duas bombas. Bom, não é mais necessário, mas é bom. Vamos ver a minha loja antes de enfrentar meu chefão, porque... a loja é importante. E só rapidamente, se algum de vocês quiser saber... stopwatch. Ok. Se algum de vocês tiver interesse em saber, a minha... não, não tem nada aqui. A minha... aquele pentagrama que tem ali embaixo da minha... não é da minha vida. É das minhas chaves. Só quer dizer que eu estou jogando esse jogo no modo hard. Tô jogando esse jogo na dificuldade mais difícil. Então, é isso aí. Porque muita gente me pergunta. Muita gente pergunta, poxa, Pedro, o que, que é esse... nossa, mais três corações, que beleza. O que é esse negócio que tem aí no... na sua vida? E embaixo da sua vida e tal, às vezes eu tô em live, não, só fica, mas o que, que é isso? Não sei o que. É só um indicador de que nós estamos jogando no hard, galera. Duas chaves por um monte de bombas, quando eu já tenho 99 bombas, não é muito bom. Eu simplesmente um desperdício de chaves. Mas é melhor desperdiçar umas chaves agora pra garantir que não vai ter nada ali. Vai que era uma boa sala. Ok. Eu não precisava ter explodido nada ali. Mas tudo bem. Beleza. A Infamy, a Damage Reduction, me deu uma ajudada legal ali naquela sala. Hive Mind, que seria Giant Spiders and Flies, é um bom item. Eu gosto bastante.
Então, se eu encontrar aí mais 5 centavos nesse andar, eu com certeza vou tentar pegar aí o meu aquele item. Não foi dessa vez. E vamos procurar aí a nossa sala dourada antes de irmos para o próximo andar. Essa sala aqui, obviamente, chatinha, mas podia ser pior. Pelo menos aqui, pelo menos a gente tava de Azazel voando, ou seja, ajuda bastante. Hierofonte, não vou nem usar Hierofonte, muito uma carta muito boa, obviamente, mas não vou nem usar porque não tem necessidade nesse momento. Ok, pensei que minha sala secreta está aqui. Não está. Estranho, inclusive, não está. Era um local até muito bom para uma sala secreta. Bem, tem todo mundo aqui. Tá bom. Então já que eu tava afim de levar aquele dano ali, levei. Vamos lá. Olha só, se eu... Tá, esse dano aqui foi besteira. Vamos usar a minha Hierofonte, então. E vamos descer mais um pouco. Ok. Enquanto... Eu podia ter outra sala de duas chaves. Que interessante. Lard. 2 HP ups. Vai me dar um speed down. Mas os 2 HP ups vai ser bom pra pegar pacto no final desse andar. Então eu vou pegar aí o Lard. Eu não tenho duas chaves para aquele negócio ali, infelizmente. Já que já estamos aqui, vamos acabar de dar aquela explorada no andar. E... Ok. Uma chave dourada é... Mais três... baús vermelhos que me deram a minha primeira... peça do Gump. Minha primeira peça do Gump. Muito bom. Vamos lá, nós temos um monte de baterias por aí. Quer dizer que a gente vai poder, antes de começar de enfrentar o nosso chefe, abrir várias... pegar uma quantidade razoável de moscas ao nosso redor. Vamos ver o que nós temos aqui. Podemos rolar a nossa build, galera. Podemos rolar a nossa build. Nossa build não tem nada de especial, pra ser bem sincero com vocês. Então vou rolar a nossa build. You became Lord of the Flies. Como nós temos o Azazel, nós ainda temos a nossa Brimstone. E, mas nós temos aí agora o... Não sei se temos a bateria. Temos Mom's Contact, aparentemente. E Cricket's Body. E temos aí o Toxic Tears também. Tá bom. Temos, obviamente, o Magneto, que é um item chato. O número 6 rolou também as duas pílulas que tinham no chão ali. Ah, isso aqui virou um baú. Ok. Eu tenho o Dark Bomb, meu Deus. É o Bomb normal. Opa. Pra cá mesmo. Temos aí o Bomb Friend do nosso lado. Ok. E aqui agora vamos pegar o Giant Spiders and Flies, porque nós... bom, eu não tenho mais a cabeça do Gump, mas eu encostei na cabeça do Gump. Então, vamos ver se conta. Beleza. O dano da Mom's Contact vai ajudar bastante a gente. Vamos pegar o pacto. Olha que legal. Os corações aí do Lord ajudaram a gente a pegar um bom pacto. Um bom pacto, quero pacto. Já me ajudou? Se fosse um bom pacto, quero pacto. E o outro pacto. Não sei, né, o que eu tô falando, galera. Desculpa. Tô meio besta. Hoje eu tô meio bobinho. E vocês me perdoem, por favor. Mais uma... Um pacto de 3 corações. Ok, eu aceito. Pacto de 3 corações são bons. E é verdade, eu perdi meu cubinho de carne. Mas eu tô aí com o Fat Protector. Que é muito bom. E eu sou o Guppy? Hã? Eu acho que além de tudo eu sou o Guppy, galera. Porque vocês podem ver, eu tô criando, a não ser que eu tenha o Mulligan. Ah, eu tenho o Mulligan, é verdade. Então, além de tudo, eu ainda tenho o Mulligan me fazendo criar moscas. Então, como eu peguei o Giant Spiders and Flies, eu tenho aí
uma moscas gigantes aí saindo junto comigo. Flat Penny. Obviamente um bom item pra gente pegar aí chaves. Eu não tô achando minhas salas... secretas, não sei porquê. Tá difícil de achar sala secreta hoje. Vamos lá. Ok. Mas agora aí com Flat Penny, mais tranquilo. PHD, Better Pills, sempre bom. Vamos ver aqui. Não está, vamos ver aqui. Não está, caramba. Realmente, salas secretas não estão... não estão gostando de mim hoje. Aqui. O converter é interessante, né? Como eu tenho aí bom, Explosive Diarrhea, ok, vamos comprar a chave. Eu vou deixar esse converter ali, porque se eu tiver uma Guppy Spot no... Ah, não, espera aí, o converter é um item de barra de espaço, eu posso levar comigo, verdade. E eu posso converter pra pegar aí um pacto de um coração. Então, realmente, é bom levar comigo. Não é um item... não é um dos melhores itens da loja, mas é um item que, dependendo da sinergia que você tenha, podem vir a ser úteis. Mais corações dando sopa pra mim, muito bom. The Devil. Ah, e uma pílula que é Explosive Diarrhea. Verdade. Pra cá. Ok. Ah, é verdade, aquele bicho solta moscas que viram minhas amiguinhas agora, porque todas as moscas são minhas amigas. Porque eu sou o Lord of the Flies, o Senhor das Moscas. O que ainda é melhor, ser o Senhor das Moscas quando você tem aí o Mulligan. Porque quer dizer só que eu vou ter... droga. Infelizmente aqui é muito difícil não levar dano pra esses caras. Vamos colocar aqui. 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 E aqui. E meu Deus. Meu Deus, só vieram. Ai, ai, só vieram inimigos. Foi bem triste como uso ali das minhas bombas. Mas eu peguei uma Demônio, vamos ver. Olha, onde é que estava a minha sala secreta? Nunca, nunca ia descobrir que a minha sala secreta estava aqui. Tinha até um dinheirinho dentro dela, que era bom. Ok. Beleza. O que era bom porque me deu chaves também. E, ok, tem mais aqui uma The Sun. Ah, The Sun é melhor que a The Devil. Porque The Sun dá um full mapping, que é útil pra caramba. Putz, eu achei que fosse dar mais dano do que dei e acabei me dando mal. Vamos usar aqui. Explosive Diarrhea. Two of Clubs, dobrar o número das minhas bombas. Muito útil. Nossa, quanta chave nesse baú, meu Deus. Que engraçado, no baú tipo um milhão de chaves. Outra sala igual. A sala que eu não gosto. E... ok. Boa. Vamos lá, colocar uma aqui. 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 Uma aqui. Beleza, ainda pegamos aí o Ghost Baby. Ghost Baby. Lá, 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 lá. Aqui, ó. Vou tirar aqui o meu negócio. Zipworm. Não faz... faz fica uma... minha brimstone fica com um laser meio quadriculado. Mas só isso mesmo. Aqui nós temos o Ghost Baby, que é, né, aqui de graça. Two of Spades, dobrar meu número de chaves. The Lovers e The Strength. Vamos pegar aqui então a The Sun. Vai me dar um full clear no andar. The Devil não. The Sun. E vamos lá. Enfrentar aí o The Gate. Porque The Gates are open. The Gates are open. É aí o... a fala do Lord of the Arena. Do Hearthstone. Vamos pegar aqui um HP up, obviamente, para pegarmos o nosso pacto, que vai ser Krampus. Ah, que pena. Que pena que foi o Lord Krampus o nosso pacto, mas é o Cole. Cole é sempre bom. No último Isaac aumentava o dano da Brimstone. Nesse Isaac eu não faço ideia do que faça o Cole. O Cole sinergizando com a Brimstone, eu realmente não faço ideia se é uma sinergia boa ou uma sinergia ruim. Então vamos lá.
Ok. Beleza. 17 minutos. Então, se a gente encontrar aí a nossa luta com a mãe rápido, ainda temos a chance de fazermos aí o boss rush. Com o Azazel, o boss rush é bem de boa. E é isso aí. Vamos lá. Ok. Eu vou um pouco mais rápido do que isso, que é o Pishes. Tears up and knockback shot. Que não me faz muita diferença no meu atual estado. Mas, sempre bom. Vamos lá. Peraí. Aqui dentro, tanto uma carta que é um 12 Hearts, que não me faz diferença nenhuma. E quanto a minha sala secreta, que também não me faz muita diferença. Aqui nós temos o The Habit. Ok. Se eu pegar aí um item de barra de espaço. Meu Deus, a porcaria da Curse of the Maze me trolando legal. Temos aí 18 minutos, 2 minutos para vencer a mãe. Só quero doar aí o máximo de dinheiro possível nessa máquina. Porque... né? Vamos ver. Tá bom. É, porque esse é o último andar dessa máquina. Vamos lá. Meu Deus. Ele teve bem mais dano do que eu gostaria. Hangman, não muito obrigado. Eu quero ficar com a Desan mesmo. E... olha, deixa eu contar que... eu acho que eu vou usar a Desan, viu? Só pra ver se eu tava no caminho certo do chefe. Valeu a pena? Talvez. Talvez tenha valido. Eu descobri que eu estou no caminho certo do chefe. Ou seja, apesar de eu não ter pego aí a minha sala dourada nesse andar... olha, tem uma sala... ah, não, peguei a sala dourada, sim. Eu só não peguei aí a sala de dados. Tinha uma sala de dado ali. Mas eu não ia querer rolar a minha build mesmo. Então... sei lá. Vamos lá. Parece a mão da mãe. É isso aí. Vou pegar aqui a Polaroid, porque eu vou até o chest. Vamos ver aqui no meu... o meu pacto, não tinha absolutamente porcaria nenhuma dentro do pacto. Então vamos ver o meu boss rush. Temos aí alguns minutos ainda. Vamos pegar aqui a Crystal Ball. Temos aí a The Magician, ok. Ok, Pedro. Se seu dano tá bom, mas não tá tão bom assim. Então se prepara aí, moleque. E é isso aí. Com cuidado, tem tempo, não tem por que eu correr. Nossa, eu não tem por que me apressar. Vamos lá. Beleza. Não levar dano é mais importante, porque os chefes não estão dropando corações, o que é chatíssimo. Às vezes eles dropam, às vezes eles não dropam. Não sei se tem ou não alguma coisa a ver com o fato de eu estar jogando no modo hard. Algumas pessoas já me falaram que sim, outras me falaram que não. Então eu não sei. Realmente não sei. E é isso aí. No... cadê o X aqui? Ok. Boa. Consegui não levar muito dano. Vamos aqui, eu não tô precisando de chaves nesse momento. Ok. Um pedaço. Quando eles batem nos cocôzinhos vermelhos, eles já se explodem. O que não é nada, já ajuda um pouco o meu trabalho. Bom, meu dano tá até bom. Não tá OP. Mas dá tranquilamente pra gente fazer o boss rush sem se preocupar muito. Oi. Boa. Vamos lá. Pode aí. Opa. Coração fantasma. Não sei bem da onde veio esse coração fantasma não, mas tudo bem. Tenho alguns meios... nossa. Ok. Eu tenho alguns meios corações no... ah, foi o Bomb Friend que pegou grana, alguma grana que tava no chão, e transformou em corações fantasma pra gente.
Vamos lá. Temperance. Interessante. Ok. Se mata aí, pena. Ou... Bora. Ah, já morreu. O The Husky também. Olha, com a quantidade de... do Chariot. Oi, meu Deus, caramba. Veio na moral pra cima de mim aí o... a Mask of Infamy, sem perdão. Vamos lá. Beleza. Já são os cavaleiros. Já. Enfrentei o... quero o Feminine primeiro. Isso. Tô pensando em usar meu conversor. Melhor não. Melhor ficar aqui na moralzinha mesmo. Beleza, esse cara vai pra cá agora, mais ou menos. Opa! Tem uma travada nele ainda, agora ele vai vir aqui embaixo. Isso. Boa. Isso. Vamos lá. Últimas. Últimas. Últimos chefes. Isso aí. Cadê o último? Fallen. Ele Fallen. Exatamente. Peaches, HP up mais Yuffie plus Yuffie protected. Magician. Vamos lá. Um coração. Como que vamos? The Chariot. Temperance. Posso pegar um, dois, três containers de coração? É. Não vale a pena não. Vale mais a pena a gente simplesmente descer. Próximo andar. Isso aí, jogando no hard. Apanhei bastante ali no boss rush. O que faz parte, no caso. Nossa. Nossa, ainda fui teletransportado exatamente pro mesmo lugar. Obrigado, jogo. Valeu. Muito legal da sua parte, inclusive. Me transportar aí pro mesmo lugar em que eu já estava, né? Por que não? Por que não? Esse cara aqui o cara se transportou para o meu lado. E só por causa de uma cagada que eu não levei dano ali. Eu levei dano nessa sala aqui, que era para ser fácil, então ficou tudo certo. Pular uma sala aqui. Isso. Ok. Não tô mais precisando de chave, eu deveria deixar esse negócio tudo para o... para o Bum Friend. Droga. Esse dano desnecessário aqui nesse andar. Vamos lá. Beleza. The Devil vai me ajudar a economizar um pouco o tempo das minhas lutas, me fazendo dar mais dano. Lockpick. Eu não gasto mais. Eu não gasto mais chave pra abrir baús dourados. Que é bom e não é ao mesmo tempo. Porque eu tenho 35 chaves, então não me importaria muito. Mas tudo bem. Não sei porque eu vim pra cá. Foi tipo, simplesmente um erro, não tava olhando pro mapa. Boa. Crystal Ball. The Chariot. Ok. Uma boa carta. E outra bomba. Vamos aqui. Meu Deus. É. O dano aqui era meio inevitável. Cara, essa sala é muito chata, mano. Como assim? Pegar The Chariot. E... como eu tô com The Wafer, vou usar essa Temperance só pra eu pegar aqui. Ah, eu tô com escudo, é verdade. Deixa eu pegar aí. Uma Blood Bag. Olha, tá bom. Até valeu. Vamos lá. Skolex. Nossa. Com esses inimigos aqui. Ok. Ui! Droga. Boa. Deixa eu ir embora. Caffeine Pill. Size Down, o que é sempre bom.
E uma Balls of Steel. Que delícia, cara. Pelo menos me ajudou bastante. Vamos pegar aqui a Guppy's Tail. E ajuda Shadow, por que não? Ficamos aí na minha troca da Polaroid. E vamos pro próximo andar. Vamos aí para o coração da mãe com o Zazazazel. Lá. O coração fantasma da minha. Nossa, de novo, eu tô longe pra Cacilda. Não, onde estou, mas tem uma library aqui. Interessante. O fato de ter uma library pode ser que tenha aí um Book of. Que book que eu não sei que eu gostaria? Obviamente, como vocês podem ver pela quantidade de moças que eu tô criando, eu virei o Guppy, né? Eu peguei a Guppy's Tail exatamente porque eu já tinha encostado na Guppy's. Eu tinha encostado no Guppy's Collar e na Guppy's Head. Então eu sabia que eu devia estar chegando perto aí de virar o Guppy. Eu não sei como é que o efeito do dado acontece, mas então, pelo visto, o dado faz com que eu possa ter a parada. Vamos lá. Tem o Book of Shadows, que é interessante. E o Book of Secrets, que é legal. Mas o Book of Shadows, apesar de ser bem interessante, vai me salvar, economizar bastante vida. A Crystal Ball vai me ajudar mais. Principalmente se eu puder fazer isso aqui. E pegar aí uns corações aí. Crystal Ball é sustain. E sustain não se joga fora. Apesar do Book of Shadows ser um... Não é bem sustain. O Book of Shadows seria mais uma proteção em algumas salas. Já a Crystal Ball é simplesmente vida. Que é muito bom. Vamos ver aqui. Ok. Nem sei por que eu entrei, na verdade eu não devia ter entrado nessa sala. Só pra levar dano mesmo. E é isso aí. Vou abrir aqui, sem gastar chave por causa do meu lockpick, pegar mais duas chaves. 36 chaves, tá bom. Ou quer mais? Ok. E beleza. E vamos lá enfrentar a mãe. Rap Baby! Desbloqueei, foram as minhas. Eu tava tentando entender o que aconteceu. Foram as minhas. As minhas moscas que eu dei uma passada e elas mataram todo mundo. Vou usar aqui a minha. Ok. Eu só tô pegando umas. Eu tô pegando umas salas tão longe, cara. Que tristeza. Só acho que. Azazel. Azazel é tão de boa de jogar, galera. Como eu adoro jogar de Azazel. The Emperor. The Emperor é uma carta muito interessante pra gente. Vai permitir a gente skipar o chest. Apesar desse andar aqui ser uma Curse of the Unknown. Ou seja, teoricamente a gente não faz ideia de quanta vida a gente tem. Eu sei que eu tenho. Eu sei mais ou menos quantas vidas eu tenho. Eu não marquei assim muito certinho. Mas eu tenho uma ideia. E é isso aí. Não vou entrar ali naquela sala, porque não tem muito. Não tem nada que eu queira ali daquela. Da sala amaldiçoada nesse momento. E. Beleza, mosquinhas. Me ajudaram bastante. Lá. Boa. Esse baú aqui. Cricket's Head. Me dá mais dano aí, jogo. Me dá mais dano aí, por favor. Obrigado. Muito obrigado. Lá. É isso aí. Tem a minha, o meu escudinho aqui. E G. Freaking G. Vencemos do Isaac. Vamos ver o que a gente vai liberar. Satanic Bible. Apareceu no base, gente. Olha que legal. Satanic Bible é tipo um Book of Rev satânico. Que dá corações pretos ao invés de dar corações grandes. Daddy Long Legs, ok. O Blue Baby's Only Friend, ok. Eu, tipo, a gente não vai usar o Blue Baby's Only Friend. 2020 também seria bom, mas se não fosse meio inútil. E vamos lá, vamos inventar aí o nosso o Blue Baby. Com esse nosso dano. Tá bem, de boa, galera. E é isso aí, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você gostou desse vídeo, gostou, se você não gostou, já era. Vamos entrar aqui. E é isso aí. E muito obrigado, meu nome é Pedro Vasconcelos. E eu vou ficando por aqui. Um abraço, tchau, tchau, bye, bye. Abaddon apareceu no basement, Golden God. Achieved, pegamos aí Golden God. Quer dizer que zeramos aí. Pegamos aí o equivalente a não sei, 70% do jogo, algo assim. O importante é que pegamos o Golden God
E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Pedro Assuncelos, vou ficando por aqui. Um abraço. Tchau, tchau. Bye, bye.